Louvado seja o Senhor, para sempre seja louvado. Bem-vindos ao canal AMH Relax, o seu canal de orações e versículos bíblicos diários. Hoje vamos cantar o Salmo 150, Salmo de louvor a Deus pelos seus bem-feitos, por sua misericórdia e benevolência. Então hoje eu convido vocês apenas a se entregar os seus corações, as suas vidas a Deus Pai Todo-Poderoso e a cantar e a louvar ao Criador por tudo que tens feito em nossas vidas. Mas antes de começarmos a cantar e a louvar a Deus, convido vocês a se inscreverem no canal, a curtirem e a compartilharem os nossos vídeos com o maior número de pessoas, para que a palavra de Deus chegue aos ouvidos e aos corações das pessoas que mais necessitam. Convido vocês também a deixarem nos comentários abaixo suas intenções e pedidos de orações, pois todos os dias oramos por vocês, colocando nas mãos de Deus Pai Todo-Poderoso as vossas intenções de orações, pedindo a intercessão do nosso Senhor Jesus Cristo em nossas vidas. Coloque esse cântico ao deitar-se e deixe-o tocando enquanto você dorme. Assim potencializará mais ainda a sua oração. A tela ficará escura para que você possa descansar ou até dormir melhor. Salmo 150, Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder, louvai a Deus pelos seus atos poderosos, louvai conforme a excelência de sua grandeza, louvai-o como um som de trombeta, louvai com o saltério e a harpa, louvai-o com o tamborim e a dança, louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos, louvai-os com os símbolos sonoros, louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor, louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150, Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder, louvai a Deus pelos seus atos poderosos, louvai conforme a excelência de sua grandeza, louvai-o como um som de trombeta, louvai com o saltério e a harpa, louvai-o com o tamborim e a dança, louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos, louvai-os com os símbolos sonoros, louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor, louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150, Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder, louvai a Deus pelos seus atos poderosos, louvai conforme a excelência de sua grandeza, louvai-o como um som de trombeta, louvai com o saltério e a harpa, louvai-o com o tamborim e a dança, louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos, louvai-os com os símbolos sonoros, louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor, louvai
ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança.
Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder.
Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai, conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego,
louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa.
Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário.
Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes.
Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai
com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder, louvai a Deus pelos seus atos poderosos, louvai conforme a excelência de sua grandeza, louvai-o como um som de trombeta, louvai com o saltério e a harpa, louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor.
Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros.
Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o
como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai. Salmo 150. Cântico de louvor
ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário. Louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai. Salmo 150. Cântico de louvor ao Criador. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai a Deus no firmamento de seu poder. Louvai a Deus pelos seus atos poderosos. Louvai conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o como um som de trombeta. Louvai com o saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-os com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai.